Viaje até o Oriente sem sair de São Paulo. Saberan Tapetes Orientais, uma verdadeira tenda oriental para você comprar tapetes de bom gosto, tapetes com qualidade. Gente, com 50% de desconto e ainda aceitam seu cartão de crédito. E desconto real, viu? Vou começar a mostrar pra vocês já. Esses tapetes aqui são belíssimos, são quilim Zafagan. Deixa eu ver se eu consigo abrir um, é porque eles são grandes, tá? Tem até de 12 metros quadrados, só pra você ter ideia do desenho. É um tapete realmente muito bonito, tem várias cores, várias metragens. O metro tá saindo R$40. Gente, R$40 um metro quadrado. Tapetes até 12 metros, pelo amor de Deus, só não leva se você não quiser. São tapetes muito bonitos, faça festa aqui. Esse é um tapete muito clean, é um tapete que combina numa casa mais jovem, até em quarto de criança. É o quilim Durri, é um quilim indiano, um trabalho muito delicado. Tá custando R$13 a peça. Esse tapetão aqui que você tá vendo, ó, tipo pra beira de cama, um corredorzinho, R$13 a peça. Tem tapete chinês, esse daqui é o China Latex, são tapetes muito bonitos. Tem em tom pastel e tem nos tons mais fortes também. Tá saindo de R$110 a R$55 o metro quadrado, pressão. E a gente termina mostrando o Baby Afghan, que é um beluchinho, uma graça de tapete. Tá custando, sabe quanto, gente? R$25 a peça, um bom presente. Aquele cantinho que tá faltando um tapetinho bonito. Aproveita, Saberan tem tudo isso pra vocês. Muito mais ainda, venha com calma, venha escolher. Faça bom negócio e deixa sua casa bem decorada, porque com certeza ela merece. A promoção já tá valendo e termina nesse domingão. Sábado e domingo de 11 da manhã até às 6 da tarde. Endereço daqui é Rua da Globo, 1175, no Jardins. E o telefone é 280-1777. Aceita cartão? Então vem pra cá e compra à vontade. Deixa sua casa linda, Saberan.